Em Cujubim foi ministrado pela Escola do Legislativo na Câmara Municipal de Vereadores, através de solicitação do deputado Adelino Folador, o curso de oratória no serviço público e contou com a participação de mais de 60 pessoas. O deputado Adelino Folador indicou ao governo do estado a necessidade de construir uma ponte de madeira com cerca de 80 metros sobre o rio Santa Cruz, no travessão Santa Cruz, que liga os municípios de Buritis e Montenegro. No distrito de Tarilândia, em Jaru, Adelino participou do dia de campo especial sobre o cacau clonal, dedicado aos 47 anos da CEPLAC em Rondônia, e anunciou a propositura de uma audiência pública que será realizada em 31 de agosto no Centré, em Ouro Preto do Oeste, para comemorar os 47 anos da Emater e debater sua estruturação. Valorizando o esporte, o deputado Adelino participou da entrega de uniformes no Clube do Kigol, em Ariquemes. Deputado estadual Adelino Folador, sempre perto de você.